Fala galera, tô aqui novamente no Xiaomi Redmi Note 13. Vou estar ensinando pra vocês hoje como é que você vai estar ativando e desativando aqui um alarme, né galera? Um despertador aqui no celular. Bom galera, está aqui no Xiaomi Redmi Note 13. Isso aqui é um processo apenas para celulares da Xiaomi. Dito isso, vocês podem vir aqui em configurações. Aliás, nem configurações, desculpe. Bom, vocês podem vir aqui procurar porque de relógio. Vocês vão aqui ver, cadê? Tá aqui, relógio, pode clicar aqui nele. Vai estar aqui, né, os alarmes disponíveis. Basicamente aqui para estar ativando um, galera, você pode estar querendo aqui um se você quiser, mas basicamente para adicionando um aqui, você pode simplesmente clicar aqui, né, você vai ver que já vai estar sendo ativado. Para estar desativando, é só você clicar aqui nele e desativar o alarme. Você pode também estar clicando aqui para estar configurando ele, né, por exemplo, eu quero que esse alarme aqui seja 9 horas, por exemplo, concluir. Também vai ter outras configurações que você quiser fazer aqui, como por exemplo, posso estar mudando aqui o toque, o momento que ele vai repetir, se ele vai vibrar quando o alarme for ativado, e posso estar colocando aqui um nome nele caso eu queira. Também posso estar criando um aqui. E bom galera, é isso, né? Esse foi o vídeo, até a próxima. Muito obrigado por assistir. Tamo junto, valeu, falou.